Tribunal Distrital dele, há o primeiro julgamento, vai a CBM, no máximo pacote pacote droga, ou se cidadão Niséria e aeroporto Nicolau Lobato. Arguido, né, comete caso de tráfico ilícito para droga. Tribunal Distrital dele, terça-feira, né, há o primeiro julgamento para inicial. CMB, ba crime tráfico ilícito de droga. Arguido né desconfia sim pacote material compressor a seca reta nian. Debei autoridade alfândega ou polícia serviço investigação criminal. Deteta o de captura arguido né ro sação evidência e aeroporto Nicolau Lobato. Ministério Público acusa arguido ro crime, tráfico, atividades ilícitas ba droga. Tur lei droga nian artigo rito número rua barra a rua rá sin rito o artigo dificuldia com a gravação. agravação. Iha audiência julgamento arguido confessa se pacote, nipa cote sa sang ne tinang No pacote primeiro ne consegue loriduni ba Indonésia ligou-se posto alfândega no para iha hotel Matahari tambua, No pacote segundo o modelo hanesan toja aeroporto iha lontolo nulo fulan dezembro tinang rihung rua no é, autoridade alfândega deteta no captura suspeito. Arguido ne é, confessa conhece cidadão nigeriano né, que Facebook e a fula em setembro tinha reengrou a sanulura sencira. Cidadão é, seu, arguido a tulor e pacote compressor neba é, Indonésia. Há foi Tia é, declaração NEM, é, tribunal adia fali caso quarta-feira, Tuku que der rodirona NEM audiência de julgamento de preside o coletivo juiz, lidera o juiz Afonso Carmona. Ministério Público representa o seu procurador Luiz Hernani Rangel, com Soares. Arguido é assistência legal do advogado privado Fernando da Costa. João da Costa, para